close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on amores, já comecei meu dia, né? Vocês já viram por aí, já colocando roupa pra lavar, já limpando a casinha lá da cachorra. Não mostrei pra vocês, mas mostrei pra vocês dando um banho nela, também dei um banho, tá ali secando, né? Hoje meu foco vai ser lavar mais a parte de fora, sabe, gente? Lavar porta, janela, enfim, vou lavar essa área aqui. E vou mostrar pra vocês, né, um pouquinho do meu dia, minha rotina, tá? Espero muito que vocês gostem. Então, se vocês já gostou do vídeo, gente, peço a vocês que deixem o like, tá? Deixa o like aí pra me ajudar. E você que é novo por aqui, gente, vem fazer parte da nossa família, onde eu compartilho muitas coisas com vocês, né? Minha rotina do dia a dia, viagem, compra, enfim. Meus perrengues, enfim, compartilho tudo com vocês aqui, tá? Então, sem muitas conversas, bora pro vídeo.
Olha aí, meus amores. Muita chuva. Deu pra finalizar aqui, né, gente? Não lavou como eu queria, né? Que eu queria esfregar bem com a água sanitária. E aqui molha também, ó. Não sei se vocês estão vendo, ó. Tá vendo? A água vindo pra cá. Mas deu pra me lavar a janela, né? Tava bem joeirada. E a porta, né? Aí aproveitei e joguei uma água nas plantas. Lavei aquela mesinha, essa cadeira. A outra tá ali fora. Deu uma esfregadinha mais ou menos aqui, gente. Mas por causa da água, acaba dando um lodo, né? Porque ainda não tem cerâmica. Fé em Deus, eu vou arrumar esse ano. Fé em Deus, eu vou dar uma ajeitada aqui na frente, lá atrás, na área de serviço. Mas é aos poucos, né, gente? Mas olha que água gostosa. Olha que sensação boa. De muita chuva, gente. Pessoal, aqui em enche, viu? Daqui a pouco isso aqui vai estar cheio de água. Comprei um metro de areia pro rapaz mexer aqui, olha. Depois eu tenho que cavar, de tirar todinho, ver se... Tem que vai aproveitar, né, gente? Porque, olha, a areia já quase sumiu. Ali ficou um buraco, porque... Não sei se vocês lembram que eu até postei um vídeo aí. É, que um rapaz fez um aterro lá atrás, né? Então, comprei uma terra, ficou aqui. E o rapaz carregou lá pra trás. Só que ele tirou muita terra, tá vendo? Que ficou um buraco. Acho que até a do chão ele tirou também. Aí ficou aquele buraco ali. Então, a água ficou empoçada. Né? O rapaz que fez o muro fez uma basezinha aqui, né? Que é a do portão. Então não tem saída da água. Aí meu marido vai ter que fazer um buraco ali, né? Com um caninho. Que é pra essa água sair. Até eu conseguir comprar outro aterro pra fazer aqui, ó. Vou ter que aterrar aqui, porque olha. Né? É, a água vai mesmo, olha. Encharca, né? Fica ali acumulada. Depois ela desce, né, gente? Mas é só no período da chuva mesmo, depois ela vai. Só que aquela ali fica. Né? Não fica muito, mas o espaço que fica o buraco fica, né? Mas tudo bem, graças a Deus. Eu ia lavar as outras duas do lado, né? Mas aí como tá chovendo, vou esperar, né, diminuir a chuva para mim poder lavar. Enquanto isso eu vou lavar do fundo, né? A porta lá do fundo da cozinha. E é isso, meus amores, mas olha, já tá até diminuindo um pouquinho a chuva, tá vendo? Não choveu muito. Ai, que delícia. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Prontinho, meus amores. Mais uma portinha limpa. Olha, agora eu vou lavar aqui, né, pra ficar limpinho. No chão. Vou jogar uma água aqui agora. Turn us to thousands.
amores, vou finalizar o vídeo agora, que agora eu estou cansada. Mas graças a Deus, a gente concluiu sim, né? Que eu queria lavar essa porta, lavar da frente, lavar a janela da frente. Queria lavar do corredor, mas com esse tempo chuvoso não vou lavar, né? Porque molha muito, então vou deixar um dia que tiver muito sol mesmo, aí eu lavo, tá? Mas eu lavei a área de lá, lavei a daqui, era esse meu foco, né, gente? Tem uma roupa batendo ali, daqui a pouco eu ponho no varal. Já tem uma aqui, ó, que eu lavei. Enfim, gente, então é isso, meus amores. Quero muito agradecer o carinho de vocês, a companhia, tá? Fica com Deus e até o próximo vídeo. Vai ter bastante, tá, gente? Que aqui só faxina, agora vai ser só limpeza, tá bom? Então, até o próximo. Tchau!